lenda de hoje: chupa-cabra. Os anos 1990 foram uma década bem produtiva de lendas no Brasil. Em outros países da América foram relatados casos e mais casos de animais encontrados mortos, completamente sem sangue e sem nenhum grande ferimento que explicasse a ausência do sangue. Emissoras de TV fizeram uma série de programas especiais para explicar o caso, mas nunca conseguiram. Surgia aí a lenda do chupa-cabra. O povo era seguro em afirmar que durante a noite, enquanto todos dormiam, um estranho animal, não se sabe se pterodáctilo ou não, atacava os animais, em especial as cabras, sugando-lhes todo o sangue e levando-os à morte. Décadas depois, já na era da internet e das redes sociais, viralizou a imagem de um cadáver que se dizia ser do dito cujo chupa-cabra. Bom pessoal, esse falando de hoje foi uma lenda bem curtinha, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima. Tchau!